tornare dalle tue compagne di danza e parlarci. Magari cercare anche quell'artista, perché no? E nel luogo dove dovevate esibirvi. Provaci, Elena. Provaci, vedrai che ti farà bene. Quantas pinturas has logrado vender este mes? Pues de momento solo una. Estoy hablando con un galerista que vive en Nueva York. Ricardo, se llama. É 3002 2814 1923 1232. Prontinho, senhora. O pagamento já foi processado e o seu pedido vai chegar em uma hora, tá bem? Obrigada. Ah, espera. Me faz um favor. Pode deixar o pedido com o vigia? É Santiago o nome dele. Ah, eu diria que esta semana não terminará nunca.